Oi, amigos e amigas. Olha, outro assunto importantíssimo que vamos desmentir hoje. As pessoas costumam dizer que a Bíblia não merece crédito, afirmam que papel aceita tudo. Já está provado cientificamente por acadêmicos que a Bíblia é um livro antigo, foi escrito naquela época antiga e é um legado da humanidade, do povo de Deus para nós hoje. Jesus Cristo confirmou a Bíblia? Claro que sim, ele diz lá em João 17,17: 17, e com ele sereis a verdade, a verdade vos libertará. Santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. João 8,32, João 16. Só no Evangelho de João nós temos várias passagens em que Cristo se refere à Bíblia, à palavra de Deus, como a verdade. Timóteo, a carta de Timóteo, Paulo escrevendo sobre a verdade bíblica, dizendo que ela é útil para ensinar, para corrigir, para educar. A Bíblia já foi muitas vezes massacrada pelo mundo acadêmico, isso mesmo, por estudantes, por professores, por universitários, mas ela sobrevive a todos os ataques, porque a arqueologia moderna confirma a historicidade da palavra de Deus. Então se você e eu confiamos ainda hoje nesse livro tão antigo, pode ter certeza que ele é a verdade. E tem mais uma questão. Quando nós observamos a teologia da Bíblia, em todos os livros, mesmo tendo sido escrita por 40 autores diferentes, ao longo de e 1600 anos de diferença, você encontra unidade na palavra de Deus. A teologia não é uma aberração do começo ao fim. A Bíblia sempre anda no mesmo sentido. Ela não se indispõe de um livro para com o outro. Ela não confronta a teologia, mas ela confirma. Então eu estou dizendo para você hoje: a palavra de Deus, a Bíblia, tem 100% de confiança. Absoluta certeza. Jesus confirmou a palavra de Deus como a verdade. Confie nela. Leia a Bíblia, estude ela e você vai perceber que livro maravilhoso. Tire um tempo todo dia para estudá-la. Deus seja contigo. Amém.